Os 74 anos de fundação de Barra do Bugres, município a 150 quilômetros de Cuiabá, foi comemorado com a inauguração de diversas obras. Com as presenças dos deputados estaduais Eduardo Botelho, presidente da Assembleia Legislativa, José Domingos Fraga, e do federal Fábio Garcia, o prefeito Raimundo Nonato fez um balanço positivo das ações que ajudam o município a superar a crise. Isso é muito importante para Barra do Bugres, tanto de Cuiabá como em Brasília. Tem emenda para asfalto. Tem emenda para fazer o asfalto para o frigorífico, tem quadro de esporte, tem escola para ser construída, tem 160 casas, é muita coisa. Com capacidade para até 250 crianças, os parlamentares fizeram a entrega do prédio onde irá funcionar o Centro Municipal de Educação Infantil. Essa escola é num bairro do Jardim Alvorecer, é um bairro onde as crianças são carentes. Então é um lugar que Deus escolheu, porque vai acolher as nossas crianças, vai ser um lugar que vai dar o que as crianças às vezes não têm em casa. Através de emendas parlamentares, foram investidos recursos em melhorias da unidade descentralizada de reabilitação, inaugurado o Centro Integrado de Saúde Oriente e a construção da farmácia municipal. Os pacientes passam nas unidades básicas de saúde, o médico prescreve esse medicamento e eles retiram gratuitamente aqui na nossa farmácia. Nós temos aqui a Remume, que é a relação de medicamentos essenciais do município. Essa relação de medicamentos é os medicamentos que os médicos prescrevem na unidade de saúde. Então a gente consegue atender a população de uma forma mais igualitária. Todos os investimentos realizados no município através de emendas passaram pelo critério de relevância. A saúde, educação e agricultura familiar foram setores essenciais apontados pelos parlamentares. Tive a oportunidade dada pelo prefeito, na verdade, de ajudar o município. Aqui eu coloquei R$1.759.000 de emenda minha, R$750.000 na saúde pública, coloquei emenda para a gente fazer agricultura familiar, emenda para fazer estradas também, vicinais, para a gente poder continuar ajudando Barra do Bugres e o nosso prefeito Raimundo Nonato. Está de parabéns à população de Barra do Bugres, não só por completar mais um ano de independência política e administrativa, mas, acima de tudo, por conquistar algumas obras importantes que vai fazer a diferença na melhoria da qualidade de vida. O próximo passo, segundo o presidente da Assembleia Legislativa, Eduardo Botelho, é melhorar a infraestrutura urbana da cidade. Boa parte dos recursos estão garantidos. O único impasse é com relação à pavimentação da via que dá acesso ao frigorífico da cidade. Já nós estamos conseguindo uma massa para a prefeitura para fazer o tapa-buraco. E nós estamos conseguindo uma emenda de R$1 milhão para a prefeitura, que é para ele fazer um grande trabalho aqui de recuperar mesmo toda a malha viária asfaltada de Barra do Bugres. Em relação ao asfaltamento frigorífico, eu acabei de ligar para o secretário de obra, de infraestrutura. Ele disse que depende da aprovação na SEMA, então nós temos que reunir o pessoal aqui, levar na SEMA, aprovar esse projeto, que chegando é para ele, com o projeto aprovado pela SEMA, ele já pode licitar, porque está autorizado e já tem orçamento, tem recurso para isso.